Tá piscando, tá gravando, salve, salve. Boa tarde, sabadão. Vamos aí, hoje tá foda, hein, filhão. 4 horas da tarde, bagulho aqui endoidou de vez. Então fizemos a 650, uma CBR650R carenada. Estamos com a biquinha colocando o kick shifter nela e amortecedor Max Racing. E aqui colocamos um 4-in-1 full de 2,5 polegadas. Obrigado, Rô. Que é isso aqui? Né? Ah, controle de tração. Deixa assim? Deixa. Trauma de luzes acesas no painel. É, mano, a motinha é forte. Nossos amigos aqui já foram todos embora, mas nós estamos aqui trabalhando. Tempo estranho. Você viu, tiozinho, mano? Valeu, rapaziada do posto. É nóis. Ó, e todo mundo já foi embora. Então, uma CB650F. Caralho. Bichinha é forte, hein, mano. Danadinha é forte, filho. Tiozinho atrevidão, mano. Foda-se. Fortíssima, hein, mano. Que tesão de moto, mano. Esse ronco. Meu Deus do céu, mano. É, mano. Mais um rolê hoje. Hoje foi foda, hein, filhão. É um rolê atrás do outro, mano. Aí sim, mano. E agora vamos de bequinho, mano. Ah, é isso aí. Ficou brabeza, hein? Então, escape completo, 2,5 polegadas. Pode pedir no site que enviamos para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Valeu, meu brother. Tira uma foto, Tiozão. É já. Valeu, obrigado por dar o rolê na moto aí. É isso aí, seu Tufão. Tá bravo? Então vamos lá, até o próximo vídeo.